esse de cabelo branco é dono do carro aqui, viu? Esse de cabelo branco aí, ó. Esse de cabelo branco é dono do carro aqui, ó. Ele que tava no carro aqui. Ah, então o carro é do senhor. É claro. Ele tem uma arma, ele tentou me matar, ele virou na minha cabeça. Ele tem uma 12 aí, pega ele, tem uma 12. Nunca nem vi. Desce o veículo. Ah, não. Mandou desce dedo. Desce o veículo, vai, bora. Mandou dedo. Saiu da polícia. Tiro, saiu da polícia. Aí, mandou dedo de novo. Do veículo. Levanta a mão, rapaz. Mano, ele tava tiro, mano. Ele tava tiro, mano. Ih, rapaz. Ele tava tiro. Tu tem demônio, mano. Agora tu vai dar merda, hein. Vai dar merda. Eu tô mais com a barba, eu vou fugir. Olha lá, fugiu. Eu vou atrás daquele cara lá, vou fazer justiça com as minhas próprias mãos, tá me entendendo? Agora eu entendi! Ô, pilantra, tá indo depositar meu dinheiro? Me dá meu dinheiro aí, rapaz! Ladrão! E aí, que tá acontecendo aí? Não sei. Que tá acontecendo aí, rapaz? Estou lhe respondendo, não sei. Ô, velho. Oi? Aquele cara lá não tá respondendo, ele tá loucão, deixa ele lá. Depois te mando o teu dinheiro, mano. Eu me leva ali, então, que eu te mando. Beleza, beleza. Ô, Fusca, mano, você quase fez eu bater no cara atrás, mano. Rapaz, você é barbeiro, rapaz. Não posso fazer nada de ser barbeiro, rapaz. Você é barbeiro, você é meia roda, não, do caralho. Você me fechou, eu gosto. Ah, você é meia roda, rapaz. Você não sabe nem dirigir, rapaz. Tá ficando doido? Manda lá. Esse carrinho seu aí. Ah, sai daqui, rapaz. Sai daqui, ô, meia roda. Você comprou carteira? É, realmente comprou, né? É verdade. Comprei, vai merda. Ah, Carlinhos, vai, Carlinhos, só porque você tem carrão, só porque você tem carrão, vai embora! Ô, Fusquinha, você quer um racha? Rapaz, tá ficando... Ah, eu te conheço, hein, pilantra, você que atirou no meu joelho! Tu que tirou no meu joelho, seu pilantrinha! Calopsita do caralho, foi você mesmo, né? Foi você que atirou no meu joelho aquele dia lá, né? Olha lá, olha o estilo dele, Oh, ele é viadão. Viadão tu és. Ih, rapaz, vai se beijar agora. Ó, oh, pode atropelar ele. Eu deixo. Doidão, sai de cima do meu Fusca aí, mano. Sai daqui, seu cachorro. Tá ficando doido, hein? Que é isso, mano? Tá doido. Eu vou de ré, você vai de frente. Vamos racha. Credo. Você pegou mal pra você, hein, parceiro. Você vai de ré, eu vou de frente. Vai, pode deixar que eu passar a marcha. Ih, rapaz, isso aí pegou mal, hein. E bora então no rachinho, bora! 5 mil pra quem ganhar, 5 mil. Beleza! Tá pronto. Vai, 3, 2, 1 e vai! Foi 10 mil! Ô, rapaz, volta aqui, rapaz, deixa eu ganhar aí! Eu parei porque apareceu o PM. Ih, rapaz, olha o meu Fusca aqui, como é que tá, ó. Eu acabei de sair da cadeia, velho. Rapaz, tem dinheiro pra te pagar não, viu? Não, precisa pagar não, fica tranquilo. Eu te dou o dinheiro, Você dá tudo mesmo, você vai de ré. Aí, mano, me empresta um revólver aí, mano, pra eu sapecar aquele cara ali. Pelo amor de Deus, cara. Eu tô. É impressionante o grau de maldade que vocês têm. A gente é da máfia, você quer? Então, me presta um revólver aí pra eu dar 3 tiros na cara desse cara aí, ó. Revólver aqui, a gente... Não, mal tem. Ah, entendi. Esse cara vai quebrar meu Fusca de novo, velho. Eu quero um beijo, Deus. Dá um beijo. Mas isso não vai ficar assim não, cara. Chega, já tô cansado. Chamou o mecânico aí, ó. Porque eu bati o carro. O cara, eu bati ali, ó. Quebrou o carro. Eu vou ser preso, velho. E você vai dormir e vai f***er hoje à noite, mano. Entendeu, velho? Olha que eu tô mancando, eu bati feio. Entendi. Eu não sei no que eu bati, meu celular tá tocando e eu vou atender. Cala a boca aí, ó. Ah, filha da puta, cala a boca, você. Meu irmão, não corta a mão em mim não, parceiro. Corta a mão em mim não, que eu tenho jiu-jitsu, kung fu e UFC junto, mano. Ô, calopsita, sai de perto aí, mano. Sai de perto que o pau vai comer aqui daqui a pouco, hein. Eu vou quebrar ele, me segura. Sai de perto que o pau vai comer aqui, hein, calopsita. Sai de perto aí, mano. Eu vou quebrar ele. Ah, não. Que isso? Ah, vou te matar agora. Vou te matar. Vem. Ei, demorou. Vem, filho. Filho. É o duplo. Falei que ia te pocar no pau, seu otário. Agora cheira o chão aí, seu otário. Cheira aí, ó. O asfalto aí, seu otário. Se você puder consertar aqui, bati um pouco feio.
Por isso que vai ficar 1.500 contos aqui, viu? What? Ah, pode deixar seu dinheiro. 1.500 contos ele aceitou. Isso aqui quase deu PT, rapaz. 1.500 contos pra consertar isso aqui tudo aqui, doido. Putz. Fazer o seguinte, vou te pagar 1.501 porque eu sou gente boa. Demorou. Pode passar aí, mano. Pode passar aí, senão eu enfio o maçarico dentro da sua boca. Que isso? Calma aí, deixa eu só conferir isso aí, tá ligado? Você viu o que eu fiz com o menorzinho ali, né? É claro. Ô, tá quebrado ainda o veículo, viu? Ah, não. Aí você tá de sacanagem. Deixa eu entrar aí. Que isso, sua mão é mágica? Que porra é essa? Tá me tirando, rapaz? Tá querendo falar que meu serviço é porco, é? Não, lógico que não. Paga aí, rapaz! Paga aí, cala a boca! Quer tomar pipoco, porra? Que pipoco que é, rapaz? Tô trabalhando, sou vagabundo que nem você, não, rapaz. Fih, eu trabalho matando PM, porra. Que isso? Não tem graça, cara. Beleza, eu tô indo lá, hein? Beleza, então, vê se cuida esse fusquinha aí. Meu fusquinha é top, rapaz, rebaixado, diferente desse carro seu, velho. Aquelas motinhas, onde que eu consigo aquelas motinhas da hora pra dar uma empinada aí, dar uns graus? Ah, Ornette ou a Pop 100? Faz, mano, tanto faz. A Pop 100 é aquela vermelhinha, mais humildezinha, cinquentinha, pega 100 por hora, é lá no aeroporto. Você compra ela lá na frente de uma loja. É, tô ligado. Aí as outras é na concessionária ali atrás. Mas é caro pra caramba, né, mano? É nada, a XJ e a Ornette é 40, 45 mil. Acho que dá, hein? Dá pra ir, hein? Vou lá. Valeu, hein? Valeu, hein, parceiro. Agora sim, parceiro. Agora você vai ver a desgrameira agora cortando de giro aqui, mano. Aê, eu comprei uma hornetona. Boa, moleque. Isso aqui é moto, parceiro. Ó, ó. Aí sim, hein? Passa lá nos PM ali. Hein, Júlio? Os polícia tá aqui, eu tô passando de horneteira do lado dele. Empolgante. Já. Vamos ver a treta aqui, ó. Olha a treta. Veículos 2. Desce daí. Mão pra cima, encosta ali aí no carro. Encosta no carro, vai. Ô, meu senhor, cuidado com esse cacetete aí. Tô cortando de giro, a polícia não fala nada. Ok, com você aqui. Tranquilo. Sim, seu modelo. Ô, meu senhor de vermelho. Vai, não. Vai, véi! Aí, ó, pode fazer a denúncia aí! Ó, seguinte, vou estar pedindo seu RG aqui. Ô, cidadão, qual é a denúncia que você quer fazer? Tem um cara do Mustang aí, mano, que o cara tá tentando me derrubar da minha moto, entendeu? E se eu pegar na esquina, mano... É um Mustang azul, né não, primo? É vermelho, rapaz. Tranquilo, então. Ô, vermelho, vermelho. Você? Tá tranquilo. Ele tá trocando de cor, ele tá trocando de cor. Vamos fazer o circo com caos mesmo. O neon é verde, o neon é verde. Demorou? Falou. Valeu, gostoso. Deus, é bom evitar esse Mustang, mano. Olha aí, ó. Olha só. Ele é o Mustang ali, ó. O cara foi correndo ali, você viu? Complicou. Vi ele aí, ó. Aí, rapaz, matou. Olha aí, ele tá na nossa maldade. Ah, fala a puta, encosta aí! Vou trocar ideia. Que isso? Ah, que isso, o quê? Encosta aí, vai, vou trocar ideia aí. Você tá de brincadeira? Você quer entrar nessa ideia? Sai do carro aí, ô, seu palhaço! Você quer entrar nessa ideia, bonitinho? Aê, doidão, sai do carro aí, tu fome. Putz! Eu sou o velho do crime, ô, rapaz! Responde uma coisa, rapaz. O quê, rapaz? Quem são vocês? Eu sou seu pior pesadelo. Eu sou seu pai. Cara que vem na sua avó e tá com a fioria. Eu viro, rapaz. O que você quer, mano? Você quer brigar, mano? Falando merda, pô. Então sai aí então, palhaço. Sai aí que você vai ver o pau comendo de quina aqui, rapaz. Não, tá na porrada. Ah, é, mano? Ah, é? Ah, não. Vai atropelar? Vai atropelar? Ah, vou te matar agora. Vou te matar. Toma aí, otário. Vou buscar os dois, tá ligado? Você... Calma aí, ó. Sobe na moto aí, pô. Vambora. Valeu.